Estaremos aqui hoje, nesse momento, celebrando nosso amor. Deus me deu você, tenho convicção disso. Você é uma super mãe, esposa e mulher. Me deu muitas alegrias e a maior delas está aqui, o nosso filho Lorenzo. Quando sorri, tem uma covinha linda que eu adoro. Uma risada gostosa e verdadeira, que franja a testa quando tá chateado. Raríssimas vezes, mas franja. Quero muito agradecer, muito obrigada pelo presente que você me deu, que foi o Lorenzo. A nossa maior alegria. Eu te amo.